A Secretaria de Segurança Pública divulgou hoje um balanço do número de homicídios na capital no mês de julho. O balanço da SSP avalia o desempenho do trabalho policial no combate à criminalidade. A secretaria monitora o aumento e redução dos crimes e traça comparativos com dados anteriores. São casos como este que endossam os números da Secretaria de Segurança Pública. Nos últimos 3 anos, em relação a julho, o número de homicídios reduziu em 30%. Este ano chegou apenas a 58%. A briga, que terminou na morte do homem de 34 anos na Compensa, zona oeste de Manaus, está entre os indicadores mais comuns de mortes. Segundo testemunhas, ele estava bebendo com outra pessoa quando começou o desentendimento. O homem foi espancado e havia marcas de estrangulamento. A Delegacia de Homicídios vai investigar o caso. De acordo com a SSP, rixas, desentendimentos motivados pelo consumo de bebida alcoólica e envolvimento com tráfico de drogas são fatores que determinam a maior parte dos homicídios. Isto aí nós estamos vendo que cada vez mais os jovens, né, que iniciam-se no crime, eles estão sendo cooptados pelo tráfico. É isto que nós temos que combater. O relatório também mostra o aumento no número de roubos, 155 só em julho. Segundo a Polícia Militar, um trabalho preventivo já vem sendo desenvolvido nas zonas norte e leste. Nós estamos trabalhando na situação dos furtos e roubos. Os furtos diminuíram e tivemos um aumento dos roubos, já de 15% aproximadamente. Mas já temos uma verificação a partir do emprego dessa Operação Manaus Segura, a diminuição dos índices. A Operação Manaus Segura, de combate ostensivo ao crime na capital, deve continuar. A Polícia Militar também vai intensificar a ocupação de áreas consideradas perigosas, como a Rua Laços do Amor, na Zona Leste. A Compensa, na Zona Oeste, vai receber reforço das ações contra o tráfico de drogas. Julho fechou com um saldo de mais de 1.300 prisões e detenções. Mais de 100 menores infratores foram apreendidos. E na tarde de hoje, um galpão pegou fogo. Foi na zona centro-oeste aqui da cidade. O incêndio começou por volta de 2 horas da tarde, neste galpão onde funciona um depósito de estofamento para carros. Parte do local ficou comprometida. Eles estavam trabalhando com a soldagem de um portão e provavelmente a faísca dessa solda, ele alcançou alguns dos estofamentos que estavam armazenados numa região. E ao fazer isso, começou-se a queima. Quando foi perceber, já estava com um calor bastante intenso, que os extintores que foram utilizados não foram suficientes para conter as chamas. Em 15 minutos, o fogo foi controlado. 2 mil litros de água foram usados. Agora, a área deve ficar interditada. Cerca de 15 funcionários estavam dentro do galpão. Ninguém ficou ferido. Nesta quarta-feira, Omar Aziz, do PSD, participou da rodada de entrevistas do programa Agora. Ele falou sobre as principais propostas, caso seja eleito senador da República. Omar Aziz, do PSD, já foi vereador, deputado estadual e governador do Amazonas. Agora concorre ao cargo de senador da República. Caso seja eleito, pretende defender projetos de incentivo à segurança nas fronteiras do Brasil para combater crimes como o tráfico de drogas. Nós não produzimos drogas aqui. Você não produz cocaína, você não produz maconha. Nós não fabricamos armas e entra diariamente armas e drogas. E isso não é cerceado pelo governo brasileiro. O Congresso tem que se manifestar sobre isso, o Senado tem que estar atento sobre isso. Você traz uma demanda e um problema para o governador do estado que poderia ser resolvido na fronteira, não a entrada dessas drogas. Omar foi o último entrevistado desta rodada com os candidatos ao Senado. O programa Agora e o Jornal em Tempo devem realizar, antes da eleição de outubro, mais uma rodada com os candidatos ao governo e também ao Senado. Praticar esportes na área do calçadão do distrito é bem perigoso. A falta de iluminação pública e muito mato facilitam os assaltos. Quadras poliesportivas depredadas, banheiros sujos, escuridão
e muito lixo. O calçadão é utilizado para caminhadas, jogo de futebol, passeios de bicicleta e outros esportes. Essas atividades têm em comum o perigo que o lugar oferece. Este casal, que frequenta a área 3 vezes por semana, reconhece a situação. Tá perigoso, né? Tá abandonado, um lugar tão rico, tão bonito, né? O que é para ser lugar de prazer, de esporte, para a gente se fazer nossas atividades físicas, na realidade se tornou um risco. Em meio ao escuro, encontramos um professor de projeto social. A luta dele é ensinar técnicas de arte marcial para jovens carentes. Mas ele briga também para conseguir um lugar adequado para os treinamentos. Que os órgãos responsáveis eles olhassem um pouco para a gente para melhorar a infraestrutura do local. Né? São quadras belíssimas, mas infelizmente estão abandonadas. Aqui, a academia a céu aberto pouco é utilizada à noite. Mesmo assim, há quem se arrisque. O mato crescido toma conta de parte do local. Este grupo de rapazes decidiu jogar futebol mesmo com dificuldade de enxergar a bola. A gente paga um lugar para jogar bola particular devido a essas situações aqui, ó, que você pode ver. Hoje, infelizmente, lá como o nosso horário a gente não pôde ser atendido, aí foi o jeito a gente vir procurar uma opção no espaço de lazer público. Os comerciantes da área reclamam que os problemas afastam os clientes. Tem muitas cadeiras, muitas mesas e não tem cliente. Por quê? Questão de banheiro. Questão de segurança. Ainda de acordo com os donos de bares, há mais de 2 anos que o calçadão não recebe obras. Em relação ao problema da iluminação, a Seminf informou que programou as trocas das luminárias nos locais mencionados na nossa reportagem. Já a Semusp vai mandar uma equipe de fiscais para o local para verificar os problemas. Sobre o calçadão, a prefeitura disse que a manutenção é competência da Suframa. Já a Suframa informou que não tem responsabilidade sobre o local. Depois do intervalo, mais uma quadrilha especializada em assaltos a residências é presa, dessa vez na Zona Leste. E mais, a inflação ficou para trás, porque o preço das fraldas disparou, é o que você vê a seguir.